agradecer de coração por ter realizado o sonho, não só da Natália, mas do nosso. Ficou tudo mais do que perfeito. Tu é uma pessoa maravilhosa. A festa tá incrível e com certeza vai vir muitas outras assim, porque tu é uma pessoa muito especial. Valeu mesmo. Fundo do coração. E ainda tem mais uma ainda, que é o nosso casamento. E com certeza... Como é, vamos, vamos estar lá. Mas... Sim, são nossos casamentos. Eu vou falar. Claro. Ai, Jesus. Lília, continua tudo igual, tá vendo? Aguarda pra próxima. Nada mudou.